viu, Franz? Com certeza. Então vamos lá. Vamos então agora para o início. Início do fim, então, literalmente, da temporada 2024 da categoria Kart Cross. E tá aí. Bandeira verde para eles, com a inversão do Everton Han largando na primeira colocação. Tá aí o Everton Han largando na primeira colocação, segundo colocado Augusto Guerin. Eu acho que veio todo mundo, Francis. Olha que coisa boa isso, veio, Francis. Veio. Tá os cinco na pista, sim. Veio todo mundo, Everton Han, Augusto Guerin, Lucas Anki, Guto Guerin, Cristiano Utis, toda essa turma aí pra pista, que coisa bem boa ver isso. Olha como é que tá molhado, a turma tem que trabalhar bastante, o volante tem que vir trabalhando bastante ali o pedal do acelerador pra vir trazendo o kart pra pista. Sensacional já o início, categoria kart cross, força livre. Aquela travadinha básica, né, que tá dando, ô Elon Musk. Que nada, a gente não pode reclamar não, não era nem pra ter a transmissão, então a gente tem que ficar feliz que tá bem ou mal, está vindo algum sinal, a gente tá tendo a informação, tá aí. Verdade, e segue o bloco inteiro junto, olha só. Que coisa linda, Francis, olha isso, olha o jeito que eles vêm. Olha só quem assume a liderança, já vem o 306 ali do Augusto Guerin, o Guto Guerin vem logo em seguida. Everton Han cai para a terceira colocação. Lucas Anki vai para quarto colocado. Cristiano Utz cai para quinta colocação. Rapaz, se viu? Olha só o jeito que eles descem. Os dois primeiros colocados já dão uma certa distanciada ali com relação ao terceiro colocado. É, agora nessa volta começou a ter um pouquinho mais de... dar uma espalhada. Olha só como o líder já abriu. Olha como é que eles estão vindo na entrada da reta, rapaz. De lado, tá liso, de lado, de lado. Olha só quem vem para assumir a terceira colocação. Será o Cristiano Utz vem para cima do Zanke? Será que o Luca, o Cristiano Utz vem para cima do Zanke e vem para assumir a terceira colocação, hein? Se vier, vai passar, já passa aqui na terceira colocação. O Zank vem com uma fumacinha ali, Francis, no kart cross dele, viu? É, ele que teve problemas na bateria da manhã, acabou conseguindo voltar para a pista já com a prova em andamento, mas não entrou na pontuação. Isso complicou bastante a situação dele no campeonato. E a gente fica de olho já para saber, né? Porque aí é decisão. Aí é decisão do campeonato. A gente que teve a vitória aí do Augusto Guerin, ele vem para repetir então esse feito, foi vitória dele, o Everton chegou na segunda colocação, o Lucas na terceira colocação na primeira corrida, opa, problemas aqui também, acho que era o Cristiano Utz agora com problemas aqui na entrada da reta. Passa aqui o líder da prova, Augusto Guerin, não, acho que ao contrário, o Cristiano Utz é que subiu, na verdade, para terceiro colocado. O Guto Guerin teve problemas. Eles o Cristiano Utz aparece na segunda posição aqui na cronometragem. Exatamente, na verdade, o Guto Guerin que caiu ali para terceiro colocado. Os dois kart cross são pretos, né, ali escuros. Acabei confundindo aqui, ó, vai passar aqui agora. Ó, falhando. Passou falhando ali o kart do Guto Guerin. Aí vinha acho que o Everton Han logo ali atrás para ameaçar ganhar essa posição. Lucas Anki, realmente aquela fumacinha branca, deve ter representado algum problema, Francis, porque ele já aparece aqui como último colocado. É, sem dúvida, tá enfrentando algum tipo de problema aí no kart. Agora eu tô de olho na quantidade de voltas, porque falta pouquinho para o Augusto poder comemorar o título. Basta ele chegar nos 75% de prova e o título é dele. Cara, sabe o que eu estou reparando? Ele está vindo, talvez pela relação dele, né? A relação dele esteja talvez uma relação mais curta, mas escute pelo barulho do kart dele, como o kart dele ronca menos. O que a gente quer dizer é que ele gira menos. Só que tem velocidade, então eu tô achando que ele tá com uma relação um pouquinho mais curta, e se é que
Ó, quer ver? Ó, vamos ver. Infelizmente, ó, aqui escute. O som da pista não tá chegando para mim. Não tá chegando aí para você, Francis? Não, não, infelizmente não. Então, mas eu tô reparando aqui, tá? Que me parece ser isso, tá? Me parece ser isso. Aquele atrasinho aqui agora. O Ferrugem vai poder me dizer. Ferrugem, sei que tá por aí. Eles têm essa opção de fazer a troca da coroa, né? A coroa, o pinhão, né? Eu não sei o que que eles fazem a opção aí de fazer a troca. Provavelmente coroa, né? Fica mais fácil ali de ser sacada. Mas eu acho que eles têm essa opção. Agora parece que restabeleceu o sinal aqui. Augusto Guerin continua na primeira colocação. Cristiano Woods vem pela segunda, que vem passando aqui na frente aqui de vocês, ó. É o kart 85 do Everton Hernan, tá aí. Passando. E eu vi. E até só para atualizar aqui, corrente, coroa e pinhão são itens livres. Então cada um monta a sua relação de acordo com aquilo que achar melhor. Exatamente, ó, o Ferrugem já diz aqui, inclusive, que sim, tem essa opção, ó. Vamos ver agora, ó. Meus amigos, ficou nítido, também tem aquilo, né? Daqui um pouco ele tá fazendo de sexta mesmo ali o final da reta, né? Ele pode estar fazendo de sexta, talvez uma quinta marcha, e o Augusto Guerin, aliás, o Cristiano Woods fazendo tipo de quarta, uma marcha para baixo e tal, pode ser isso também. A minha concepção é algo assim, mas ele para mim é assim, ó, para essa comparação, tá? Só para você entender. A comparação é Beto Pruner, entendeu? E a galera. Vinha com menos barulho o kart dele. É, exatamente. Olha lá, ó. É, deu pra ouvir bem aqui, viu? Deu pra ouvir bem aqui que é nítido. Aí é aquilo, né? O piloto também aproveita nisso, tração, tem vários fatores aí que pode sujeitar ele a estar correndo assim. E olha, não é a última volta, mas já dá para decretar a partir de agora, Augusto Guerin é o campeão 2024, porque mesmo que ele não complete mais a prova, atingiu 75%, e a quinta posição para ele, caso algo dê errado, já é o suficiente para comemorar. E eu digo para você que geralmente a gente não, né, a gente gosta de deixar claro que isso a gente fala em teor extraoficial. Extraoficial porque tem o escrutínio dos comissários. Entretanto, a parte técnica da Força Livre, Francis, ela é, digamos assim, um pouco mais liberada, né, em termos, né? É Força Livre. O nome já diz por si. Mas o que a gente fala é que ela, né, tem essa vantagem, na verdade, daí, né? Até para os próprios comissários técnicos e até para a gente aqui ter um pouco mais de certeza das coisas, né, Francis? Mas sem daí dúvida, tem questão facilita. Esportiva, tem mais um Exato. Monte de coisa que pode rolar. Ali me parece ser uma sobrinha de cinto ali, do cinto de segurança que vem balançando embaixo. É verdade. E as placas verdade começaram mesmo. A mostrar as placas. É, placa, agora foram 10 voltas, placa de 2 voltas, então. Pro líder da prova, placa de 2 voltas agora sendo mostrada. E aquilo que a gente falou antes a respeito de velocidade, né? Olha só, a média do Augusto Guerin, na melhor volta dele, que é 52,42, a média é de 100,3 km por hora. Meu Deus do céu. É respeitável, hein? Já vem para fechar mais uma volta aqui o líder da prova. 11 voltas para completar, portanto, e receber a placa de última volta. É a última volta do ano de 2024 para ele. Última volta de 2024, enquanto tem uma disputinha, Francis. Everton Hahn
o Guto Gehring vinha para ganhar uma posição, viu? O Guto Gehring ganha uma posição ali do Everton Han. Teve algum problema, será o Everton Han? Cadê ele? Aqui, ó. Olha só, Everton Han teve que vir para fazer alguma manutenção. Perde com isso a terceira colocação da prova. Guto Gehring vem para assumir a terceira colocação da prova. E vem aí para os últimos metros de 2024 o líder Augusto Gehring. Já vem para a entrada da reta na ponta dos dedos. Vem trazendo o kart para comemorar um ano. Um ano de campeão, tá aí, campeão, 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 vitória, vitória, vitória para ele, sensacional, mais uma vitória para Augusto Gehring. Já vem aí o Cristiano Woods para fechar na segunda colocação. Passa aqui comemorando bastante essa segunda colocação, você vê que o kartzinho, ó, ele vem com uma geometria diferente ali, o kart do Cristiano Woods. Vem meio caranguejinho ali, fazendo quatro rastros ali, Francis. Pode ser uma questão de geometria. Ou ferrugem aí, ou, vai me dizer, né? Ou talvez algum enrosco aí durante a prova que deu uma alinhada esquisita no carro. Pode ser também, mas já vem aí agora o Guto Gehring. Vem o Guto Gehring para comemorar o seu terceiro colocado. Não, não era o Guto Gehring não, ó. Com problemas ali, vem para fechar a prova o Everton Han. Enquanto eu vejo aqui passando o Lucas Anki. Mas ficou assim, ó. Deixa eu colocar aqui para vocês, então, verem como é que ficou o resultado. E tá aí na tela para vocês. Esse é o resultado final agora, sim, acho que esse é o Cristiano Woods de volta. É estranho porque ele continua aparecendo ali com uma bolinha verde, não com a bandeirada recebida. Muito estranho. É estranho porque se você for ver ali também, Francis, tá escrito 12 voltas para, né? Só pro vencedor e campeão. Pois é, agora atualizou aqui, já dá como resultado final Augusto Gehring, Cristiano Woods, Guto Gehring, Everton Han e Lucas Anki. Esses, pela ordem, os cinco primeiros, todos devidamente encaixados nos 75%, todos pontuam. Então agora vamos à planilha. Ah, boa, Francis, isso aí. Vai lá para a planilha, eu vou fazer o seguinte, Francis, eu vou colocar um comercialzinho aqui para ajeitar algumas coisinhas e já que a gente volta. Nunca viu nada igual. Somos a Imagem Sul, empresa líder no mercado de equipamentos para diagnóstico por imagem. Chegou a hora de mudar os seus conceitos. Contamos com uma frota própria. Receba seus equipamentos com agilidade e conte com técnicos qualificados. Cuidamos de cada detalhe para que você tenha uma experiência incrível. E tem mais, temos o maior laboratório técnico da região, os melhores preços e condições imperdíveis. Imagem Sul, a imagem da sua saúde em nossas mãos. Brasdiesel, sua concessionária Scania, Caxias do Sul, Garibaldi, Vacaria, Passo Fundo, Lajeado e Ijuí.